Hey. Are you all right? I'm sorry, can I take a look, please? No, there's nothing to look at. Better give me an injection. Oh my God. I'm afraid this will have to... If we don't amputate it, you won't survive the afternoon. Our prison doctor, he told me the same thing. Word for word. But that was over a week ago. And he didn't do anything? Sadly, the only surgical equipment he had was a rusty wash basin. Very funny. All right. All right. Don't worry. It should be like that. Only like that. I'm also talking to God. To God? Great. You need to get up if you don't want to lose something else to frostbite. Voltamos com mais uma gameplay do canal. E dessa vez para testar a demo de um jogo que eu fiquei bem curioso na Steam, chamado Indica, que é o nome da nossa querida freira aqui. É um jogo que se passa no fim do século XIX. What do you mean you talk to God? E peraí, deixa eu pausar, senão vou começar diálogo. É um jogo que se passa no fim do século XIX. A nossa personagem é uma freira que tá tentando viver a vida dela ali, fazer a coisa certa. Só que no meio do caminho ela é confrontada com decisões e coisas da vida dela que fazem ela tomar escolhas meio contestáveis, né? E acaba fazendo amizade com o diabo no meio do caminho. É, eu achei interessante. Essa é apenas a demo do jogo, a gente vai jogar ela toda aqui. Mas a ideia eu achei interessante. It's been a week, or more. I doubt it. And what does God have to do with this? Well, let me explain. Ever since that night, everything, every event, it all happened as I was told it would. I'm certain I was the only one who left that train alive. It's all going according to plan. Every fucking step is God's plan, do you understand? So taking me hostage was God's plan? I know what you're thinking. Remember the gospel? The father who gave his money to the prodigal son, not to the beloved one, the good one, but to the bandit. Deixa eu fazer uma parada rapidão. Configurações. A legenda, ela tá ok, mas... Deixa eu ver aqui. Fonte pixelada. Olha. Qual fonte vocês acham que é melhor? Eu acho que essa daqui é melhor. You had been murdering and stealing, but came back. Ah! He came back. Do you understand? I think the Lord is happier to see one repentant sinner than, well, 100,000 righteous people. I don't know. They don't even need repentance. Do you hear me? Eu vou aqui? You know, he laid everything out before me. Spread out like a deck of cards, the past, the present, the future. Who? God, who else? I was lying there, about to die. And a sister. Olha essa música. Just like you, brought me some water in this mug. And I was drinking and I saw ripples in the water. Little round waves. And heard a whisper. So I drank. And you heard God in a cup? In a cup, yes. Esse cara tá muito doido. That's not the point. I'll show you when we get there. O cara viu Deus na caneca. Bom, ele devia estar delirando, né? O braço dele tá todo ferrado. Como dá pra ver, é uma demo como qualquer outro jogo. A demo taca a gente em qualquer lugar, né? Então tá difícil entender o contexto da história. Tudo que a gente sabe é que esse cara sequestrou a Índica, que é essa freira, ela tá cuidando dele. E ele tá dizendo que viu Deus na caneca. Que viu Deus em algum lugar.
Então a gente vai ter que levar esse cara pra algum canto aqui. E... sei lá. Look, a water tower. That means the station is behind the windmill. A station? Why? We're doing fine. We've only got fuel for a couple of bursts. I won't be able to drag you around with no steam. Dá pra vir pra cá direto? Não, não dá. Por enquanto o jogo só tem diálogo, né? Acredito que a gente vai ter uns puzzles pra fazer e algumas escolhas. The telegraph poles. The cables are ripped out though. And the road. Doesn't look like it's been used lately. Essa musiquinha tocando de fundo com instrumentos completamente desafinados é muito estranha. Opa, chegamos. Ah, eu não sei se foi ano passado ou retrasado. Mas lançaram muitos jogos indies. The brake is rusted shut. I have to find something to get rid of the screw. E os jogos indies, eles eram todos bons, cara. Eu trouxe alguns pro canal. Eles meio que salvaram a minha vida. Só tinha jogo chato. Eu não tava afim de jogar nada. Mas aí lançava um ou outro jogo indie. Eu trazia pro canal e rapidamente dava vontade de jogar alguma coisa. Ok, a gente tem que achar um jeito de tirar esse carrinho daqui, né? Vocês viram que a mão dela tá machucada, né? Ou tá suja de sangue? Ah, eu tô jogando com as configurações do médio, porque sabe como é que é, né? O PC aqui não vai tancar o jogo no Ultra. Mas o jogo é bem bonito. Pelo menos pra gravar, meu PC não roda no Ultra. Meu PC só tanca o jogo no médio. E mesmo assim o jogo tá muito bonito. Caramba. Pô, ela tem umas expressõezinhas faciais além de... ou é impressão minha? Ela não fica só... ah lá, ela abre... ela tem umas expressõezinhas interessantes. Ela não fica só parada, ela abre a boca também. O que temos aqui, mano? Eu não sei vocês, mas eu adoro a... a arquitetura e as coisas do século XIX é muito interessante, né? Como tudo era prático, tinha bastante carvão, vapor. Ó. Vou orar aqui. Acender uma velinha. Nossa Senhora ali, ó. Ó, ó. Ah, ganhei uns pontinhos. Ah. A cada boa ação a freira vai ganhando os pontinhos, né? Será que a cada boa ação o jogo roda melhor? Oh, vocês também podem ganhar uns pontinhos com Jesus Cristo se vocês derem like nos vídeos e comentar, tá? Que aí eu vou ganhar mais dinheiro, vocês vão estar me ajudando e vocês vão ir pro céu. A vida de Bartolomeu, servo de Deus. São Bartolomeu, recluso, era tão meigo e devoto que nem mesmo as bestas selvagens o temiam. Ele dava de comer aos pássaros, esquilos e cobras. Até mesmo o urso aparecia de vez em quando para saborear sua geleia de morangos bravos. Certa vez houve um desentendimento entre Bartolomeu e o urso que não se resolvia com palavras. Enfurecido, Bartolomeu golpeou o urso com seu machado. Ao se dar conta do que fez, caiu no chão rolando em lágrimas, implorando a Deus e ao urso por perdão. Carai, Bartolomeu, tu matou o urso, Bartolomeu. Opa! Eu upei de nível. Arrependimento. Ao ganhar ponto, você tem uma chance de ganhar 35. Culpa. Ganhar ponto agora? Olha. Eu prefiro me arrepender porque eu não fiz nada de... pera aí, mano. Sentir culpa e se arrepender. Pra sentir culpa, eu tenho que fazer algo errado. Pra me arrepender também. Uai. Eu vou pegar isso aqui. Pronto, culpa. Eu não sei se a freira, ela fez alguma besteira, então eu vou pegar isso aqui.
Aqui na casa não tem nada. Só o livrinho do Bartolomeu. Ai, essa neve me deixou cego. Sol? Não encontrei nada, não. Não naquela casa ali, meu amigo. Meu amigo do braço todo mastigado. Ó, tem um buraco aqui. Olha. Mais um livro. A vida de São João. Um dia, o venerável João caiu num poço. Monge dócil e temente a Deus. No poço ele ficou humildemente, até que no terceiro dia João duvidou de si mesmo. Será que por covardia ele teria confundido a prova de Deus com sua vontade? Ele deveria esperar no fundo do poço, envolto em sua própria sujeira, ou escalar as paredes em direção à luz? João pôs-se a rezar e de imediato ele deu um sinal. Um galho de abeto desceu pelo poço. Rapidamente João agarrou-se ao galho e escalou para fora, mas ao se dar conta de que em sua arrogância ele teria sido tentado pelos demônios, João chorou e, aterrorizado, pulou de volta no poço. Lá ele rezou pelo perdão de Deus, que o concedeu e o premiou com numerosos dons espirituais. Rapaz, acredito que a igreja seja ortodoxa russa, né? Rapaz, quantas pinturas de Jesus tem aqui, hein? Ou é raro você ver a figura de Jesus Cristo em jogos, né? As pessoas não fazem nenhuma menção ou nenhum jogo com mitologia católica e diabo, essas coisas. Seria bem legal poder ver mais coisas assim. Pra nós ocidentais, deveria ser normal ter Jesus nos jogos, né? Mas os caras não colocam. Arrependimento. Pesar. Ao ganhar ponto, tem uma chance de ganhar um multiplicador. Ao ganhar ponto, você ganha... Ah, vamos pegar pesar. Como eu tava falando, né? No ocidente a gente tem poucas representações. Caraca, uma boneca aqui. Que isso? É a casa... Que é isso, velho? Como eu tava falando, no ocidente a gente tem pouquíssimas representações da nossa própria religião nos jogos. Isso é estranho, né? Deveria ter mais. Dante's Inferno é um exemplo de que dá pra fazer um jogo bom com um cristianismo, né? Dante's Inferno também nada mais é do que uma reinterpretação, né? Maybe there's something in that shed. Colocar a religião cristã e o inferno dentro da mitologia grega também, né? Por isso que no Dante's Inferno você tem lá a Cleópatra, você tem o Dante que guia você, ou é o Virgil que... Não, o Dante é o personagem principal e quem guia você é o Virgílio, né? Que era um filósofo, um poeta, não me lembro. Grego, muito famoso. Sei lá, mano. O mundo tá ficando muito viadinho. Aí a gente nunca vai ter jogo assim dessas coisas, não. Eu acabei de desmonetizar o vídeo. Tá tudo fechado aqui, mano. Essa freira aqui é mais macho. Eita, tá cheio de sangue aqui, mano. Essa freira aqui é mais macho do que todo mundo que... E joga League of Legends. Ah, não tem nada aqui atrás. Mas tá tudo sujo de sangue aqui, maluco. There's nothing here, man. Deixa eu ver. Se tem alguma ferramenta pra gente catar, né? Provavelmente. Opa. Não, isso aqui é só um galho. Fiquei zoado aqui. Não tem como subir em janela. Nada aqui. Opa. Não, não tem como não. Eu acho que tem como subir no telhado aqui. Porque... Ah, escada. Beleza. Ah, vamos lá. Foi o que eu imaginei. Aqui, talvez?
miss this smell. Eita. Cheiro de quê, minha querida? Vamos abrir a porta aqui. Oh, eu tô curtindo o joguinho, né? Tudo bem que é uma demo, mas ele já me pegou. Sexta-feira de Paraskevas. Que é isso? É, Pavel Sergeyevich, pai de Índica, dizia que Paraskeva era a santa das meninas. Talvez por usarem o ícone para adivinhações, cantando Paraskeva, Paraskeva, mostra o amor da minha vida, que o senhor tenha misericórdia. Uma santa de meninas. Pegamos uma ferramenta aqui, ó. Índica poderia diferenciar uma chave de 5 milímetros de outra de 40 com facilidade só de olhar para elas. Esta aqui está em algum lugar entre as duas. É, essa chave é média, né? A gente vai usar ali na parada ali. Será que dá pra usar essa escada em outro lugar? Vamos ver. Talvez subir no telhado da casinha? Acho que não dá, não. So? Found a wrench. Give it to me. Olha! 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 Olha só! Ah, mas não tem como subir na casa. Ah, desci aqui. Vamos lá, meu amigo. Toma aí, irmão. Braço todo ferrado. Faz aí a parada. Nossa. Uai, peraí. A bicicletinha foi junto. Fuck. Lord have mercy. What's that? Just a dog. Calm down. I hate them. Hurry up. A bicicletinha. Bom, a dublagem também tá bem legal, não tá? A atuação nesses jogos, ela faz diferença quando a gente tá explorando, né? O que os personagens falam. Nossa! Quiet, quiet, little doggy. We won't hurt you. You're crazy. Run! Que isso, velho? Sai! Sai, sai, sai! Aquilo não é um cachorro, não, velho! Uai, parece outro cenário agora. You know, I would have already fucked you up with my bare hands if I wanted. Well, hand. Why? I mean, why the fuck did you throw away the revolver? No, it would have been useful. I mean. I would never. Oh, shit. Tell me something. If you're God's chosen one, why didn't God heal you completely right away? That's a good question. Here's your answer. Here. Kudets, 20 de março, Templo de João Damasceno Spasov. O único remédio racional para infertilidade, insobriedade, infidelidade e outras complicações físicas e aflições da alma. Kudets? O que é um Kudets? The Kudets. Mm-hmm. Yeah, exactly. Come on. I don't understand. So God had enough power only to stop the rotting, but to heal you completely, he needed some kind of tool. Look, it's not about the tool. A man can't be saved against his will, you see. Basically, look, yeah, it has nothing to do with my arm. It's about the path we've been given, and whether to follow it or not, it's up to us. What do I have to do with it? I
Ela não so, parece. Possessed people are taken to the cadets. Ela não Everybody parece is. Que tanta fé. Do I look possessed to you? No, not you. All right, let's get out of here. Ela não parece ter tanta fé. Ela hoist me up. Parece me não hoist levar you up. Yes, you. Levar tão a sério que ele tá falando. Ilya? Are you alive? Ilya! Yeah. All right. Yeah. What's going on? Beleza. Fiquei sozinho aqui. Eu não vou pra esse escuro aqui nem ferrando. Eu vou é morrer aqui. Sai fora. Ah, e eles estavam falando algo sobre podridão e infecção que dá a entender que tem uma praga rolando. Será que vai ter algo mais fantasioso, ficcional, pra além da personagem, é... Of course it wasn't a coincidence, and now Indica realized it too. She had heard about the Cadets and its miracles, but right now, in Spasov, and Ilya, meeting a prisoner who talks to God would not be an everyday occurrence. Also, Indica took a liking to him. Who, this one? No. One way or another, there was certainly no doubt that she had to head for Spasov and not the Danilov Monastery. The letter. I cannot neglect my duty. What if there's something important in it? Open it. See for yourself. No. Reading someone else's letter is a greater sin than not delivering it. Greater? How much greater? Twice as much. I don't know. Interesting. So, not delivering two letters is the same as reading one. What about stealing? Pocketing a ruble, for example. Is that worse? Worse. How much worse? This is nonsense. You can't compare such things. Why not? The priest imposes a different penance for different sins. And since you know for sure which is better or worse, there has to be a way of measuring. Then let us say that stealing is 10 times worse than not delivering a letter. What about murder? Let us put that at 1,000 letters. That would mean that if a postman were to lose a sack full of letters, we'd have a murderer. Although, maybe there should be a bulk discount. What about a rapist? Oh, Lord. A rapist is better than a murderer, right? Acabou? Sai fora, diálogo. Nossa, tô passando no cantinho. Eu pensei que eu fosse cair. Esse que tava falando com ela era o capeta, né? Só pode. Peraí que eu não vou entrar aqui agora, não. O que tem aqui pra cima, doido? Esse lugar é infinito? O que que é isso? O que que é isso aqui flutuando? É um cano de cocô? Não! You are not scared of the sin. You are scared of the letter. Perhaps you should not open it. Do not do it. Eu não queria entrar aqui. Quer dizer, eu queria entrar aqui, mas não agora. Ela vai abrir a carta. The Abbess knows you inside out, so everything turned out just as written. Defrocked her? How did that happen? Que isso? Even at the... Alan? Тогда никто же возможно помощи нам не делал нашим судьям. Тем же прежде, чем конца пока. Ela tá orando. Se eu segurar o botão, ela ora. Sooner or later, you get pushed out of there as well.
Daddy's gonna send another postcard for it. Eu tenho que fazer a oração pra poder passar por aqui. Meu Deus, eu tô perdendo ponto. Maluco, que doideira. So everything turned out just as written. Não é aqui que tem que vir. É aqui? First, you got pushed out of your house, then out of the monastery. And if, by chance, you were to kill someone and go to jail, sooner or later you'd get pushed out of there as well. Cala a boca, diabo. Mano, que lugar é esse? Cheio de bosta no chão. Eu acho que eu já sei pra onde tem que ir já. Eu tenho que subir em um desses lugares aqui. Defrocked her? How did that happen? Even if the kill wasn't after Tichon had knocked her up, but you... First, you got pushed out of your house, and then out of the monastery. And if, by chance, you were to kill someone and go... Fica debochando de mim? Sorry, she's not here anymore. Defrocked. So where now? Dá pra passar por debaixo desse... Estranho, velho. Uma vaca gigante. Que é isso? Eu acho que eu teria que pular aqui, não. O certo é ir pra lá, mas e aí? Como é que eu faço? Vou continuar rezando pra não morrer aqui. So many options. Já sei como é que é já. Quando você desfaz aqui a parada e a vaca vai pra frente no... enquanto o capeta tá fazendo fritada com ela, você consegue passar. Vamos lá, vem pra cá. Vai, continua debochando aí, capeta. Aê, consegui, trouxa. Demorei um pouco. É que eu não almocei direito hoje. Nossa! Olha o cara aqui. Where's the dog? Good question. I haven't heard it for a while. Listen, I'll help you get to Spasov. Tá bom. Ela vai ajudar ele a chegar em Spasov, que é esse lugar. Mas ela não deveria fazer a missão dela? De freira? Somehow, Indica was convinced that the Kubietz was going to solve all of her problems. That soon the voice in her head would disappear. And she would return to the monastery as someone who deserves at least forgiveness, if not everyone's love. She thought that years of suffering had been leading her up to this exact moment. Okay.
I figured out what this place is. This is Denisovka, the paint factory. Martha told me about it. She's our iconographer. They make yellow paint in that shed. Where is everyone? There was an explosion. They say everyone was evacuated in one day. Americans, I guess. Very likely. Or the English. O Salvador Ignífugo. Mais uma prova do poder milagroso da graça de Deus. O fogo destruiu tudo na casa, mas o ícone do Salvador permaneceu incólume. Rapaz. A casa toda pegou fogo, mas a fotinha de Jesus está ali. Por enquanto esse jogo tá me... Tudo nesse jogo, por enquanto, tá bom pra mim. É, nessa demo, no caso. Eu adoro essas viagens loucas. Que são elementos de jogo de terror, né? Você não controlar a narrativa do seu personagem. Ele tá, sei lá, deitado numa cama, acordar na caverna. We can only pass through the dam. Ih. Pra onde é que eu vou aqui, mano? Ih, já era. Não tem como passar por aqui, não. Se eu vier por aqui... Ah, não tem como também. Vamos descer. Como eu tava falando... jogos de terror tem essa questão da narrativa não tá na sua mão. Então, você entra numa casa, tipo Silent Hill. Você entra numa casa, fica tudo podre. Toca uma sirene da Segunda Guerra Mundial e você fala, pra onde é que eu vou agora? Esse jogo, ele tem essa... pequena sensação. The Evil Within conseguiu fazer isso também no primeiro jogo. No segundo jogo, só em alguns momentos. Quando aparece o espírito lá que você não pode fazer barulho, que é você, que ela passa pelo espelho. Alguns momentos. Vai se perdendo com o tempo, né? Tomara que nesse remake de Silent Hill 2 que vai sair, eles tragam de volta esses elementos. Isso é um cara congelado? Isso é um cara congelado? Isso é um cara congelado com os pertences dele? Tadinho. Opa! Chegamos a uma casinha? Vanadia, que é isso? São Cristóvão veio de uma tribo selvagem da Marmárica. Seu povo com cabeça de lobo era extremamente alto e costumava demonstrar comportamentos aterrorizantes. Mas isso não impediu de pregar a fé cristã, aceitando o batismo e morrendo como um mártir. Ah, eu já ouvi falar sobre esse povo de cabeça de lobo, meio que na região onde era a Índia, né? Ficavam... Tem um monte de canalzinho de história aí que fala o povo da cabeça de lobo. Procura aí no YouTube aí que vocês vão achar. Tem lendas gregas, indianas. Aê, recuperamos pontinho com Jesus Cristo aí, ó. Tudo que a gente perdeu... A gente recuperou aqui. Eu vim daqui, né? É. Nossa, que cenário maneiro, né? Level design é tudo no jogo de hoje em dia. Tem gente que quer fazer mundo aberto e só. Aí tá com um coelhinho aqui, um cachorrinho aqui. Aí o jogo virou uma merda. Eu valorizo muito o trabalho dos caras que fazem design de cenário, tipo isso aqui. Nada pra cá. Isso tá bem grande pra uma demo, galera. Tenho que dizer pra vocês. Interessante pra caramba também pra uma demo. Dá pra dar um contexto de como a história vai ser através dessa demo aqui.
Só tem um livrinho aqui. A Vida de São Sineste Metropolitano. Carta feita. Um demônio possuía os cabelos de São Sineste Metropolitano. Ele se ouriçava como as cerdas de uma vassoura quando menos esperava. Durante suas missas, a mitra de Sineste saltava, assustando a paróquia. Não importava o quanto ele orava, o demônio não o deixava em paz. Um dia, Sineste fez dois buracos em sua mitra e a amarrou em sua cabeça com um barbante. O nó era tão forte que, ao iniciar a liturgia, em vez de fazer saltar a mitra, seus cabelos se encravaram em seu couro cabeludo. Desde então, Sineste tornou-se manso e de fala curta, e o demônio precisou ir atrás de outro hospedeiro. Foi assim que Deus ensinou uma lição ao demônio. Caramba! remorso. Aê! Eu nem sei por que eu tô pegando essas coisas, mas vamos lá. Ao ganhar ponto, eu ganho um multiplicadorzinho. Legal. Mais um pontinho com Deus aqui, ó. Ok. Vambora. Farmamos todos os pontinhos necessários aqui. Pra cá não vou vir, porque não tem nada, né? Esse maluco fica murmurando, cara. Dá um nervoso esse cara murmurando atrás de mim, porra. Essa mulher vai acabar caindo no lago, tenho certeza. So where do we go now? Stairs. There should be a station behind the windmill. Nossa, passar pelo gelo, hein? Isso aqui vai dar errado. Ai! Já tô vendo isso aqui. Esse gelo aqui é mais grosso. Vamos pra cá. Opa! Sobe, desgraça. Pera aí. Tem que subir mais o gelo. Aê! Easy. Wrong there. Wait, I won't make it. Hold on. We'll think of something. Tá, o cara não vai conseguir porque ele tem um braço só, né? Pera aí. Não é pra cá. Acho que é pra cá que abre ali. Exactly what we need. Vai, maluco. Até agora na... O cachorro! Aquele cachorro latiu! Dumb bitch. Pera, ele xingou quem? Why are you standing around? How long can dogs stay underwater, huh? I don't know. I'd wait for a couple of hours, just to be sure. Ele xingou alguém ali naquela hora. Eu acho que ele xingou a menina. Caramba, mano. Como é que ele sabe que o cachorro é fêmea? Eu acho que ele xingou. The stairs are broken. We'll have to go through the mill. Eu acho que ele xingou a índica, galera. Caramba. Será que essa mulher é igual a Senua, que fica alucinando também? Vamos ter que vir por aqui. Vamos ter que descer e fazer o caminho que ela falou. Eu fui ali em cima só pra ver. Eita! Vamos ter que cair aqui.
beautiful. We had this one artist in the clink. He drew his family on the wall with his own shit. They look so lifelike. What? He was like that. Caramba, que nojento. Didn't manage to finish the drawing of the daughter, though. Left her with just one eye. He got stabbed. Because of the stench? No. He was drawing on the wall outside. It was minus 30 degrees. Shit doesn't really stink when it's cold. He got stabbed because, well, it's against the code. Caramba, que bizarro. O cara desenhou a família com cocô. Caramba. E o cara foi esfaqueado porque ele descumpriu uma regra, cara. Que loucura. So where do we go now? The elevator. Elevador tá bem aqui, mas e aí? Nossa, here's the gearing. Planetary gear set. By blocking one of the wheels, you can change the direction of the shaft rotation. Tá bom. Essa mulher é muito inteligente para uma simples freira, né? Não que eu ache que... Nothing works here right now. Não que eu ache que freiras são burras ou alguma coisa, mas caramba. Parece que dá para subir aqui. Contrapino quebrado. Ah, são pesos. Beleza. A vida de São Jonas. Em seus primeiros anos como monge, o recluso São Jonas vivia com Optamus, um velho astuto conhecido por assanhar seus irmãos e testar sua paciência. Jonas não era exceção. De manhã, Optatus se escondia embaixo de um banco e pulava em cima dele gritando. No refeitório, ele berrava e jogava fuligem e moscas mortas no prato de Jonas. Quando Jonas orava, Optatus guinchava e derrubava a tapas o livro de orações de suas mãos. E antes de dormir, Optatus se esgoelava e feria Jonas na barriga com uma brasa. Que isso? Que horror, maluco. Que coisa horrorosa, velho. Tem um contrapeso aqui que é o que eu vou usar, provavelmente, né? Contrapino, no caso. Tá, mas tem esse aqui. Tem esse aqui. Não, qual que é pra pegar aqui? Pera aí, o jogo. Ai. Tem vários aqui pra pegar. Ou um só. Aí o jogo me trollou, né? Qual deles é pra pegar? Meio que eu peguei um. It's a cotter, a safeguard. It breaks when there's an overload to protect the important parts of the engine. I see. Tá bom. Eu acho que ali em cima tem um encaixe, né? Não é o que eu peguei. Vai quebrar. Eu acho que vai, funcionou. Go down. I can't go down. Something's in the way. Tem alguma coisa atrapalhando a descida. Putz, tem um cano aqui. Tem um cano atrapalhando a descida do cara aqui. Então sobe. Up! Going up! Como que desce aqui com esse cano aqui? Acho que do lado de fora eu vou ter que descobrir algum jeito de tirar aquele cano dali, né? Pera, eu vim daqui? Ou o jogo troll? Eu demorei um pouquinho pra pegar o que tinha que fazer aqui. Vamos lá. Down! Going down! Eu sabia que tinha que usar a parada, mas não sabia como.
Ok, subimos. E ele também. Maluco, que lugar é esse? Eu peguei mais um pino lá embaixo pra ver se usava pra algo e tá aqui na minha mão. Oh shit! That's our exit! So you're suggesting walking that plank? Are you afraid of heights? No, no. I told you, you should have gone around. Ever been to the circus? Yeah, yeah. Maluco! Eu vou cair! O cachorro! O cachorro! Sai! Do nada! Você é doido? O cachorro morreu? Killed it. The dog deserved it. It's bad. It's sinful. There are no sinners among dogs. Only humans can sin. Tempted by the devil. And that dog, it's humans left. Stop feeding it. So it became a matter of survival. Interesting. So what's the difference between a human and a dog? The thing you're blaming the devil for is as likely to happen to a human as it is to a dog. It gets angry when its food is taken away. It's ready to tear anyone apart if its possessions are threatened. A dog gets sad if its beloved human is not around. It gets jealous, anxious, even sodomy as possible. Remember that one time when Georgie... That's different. They need it to survive. To find the most promising partner, give birth to offspring. And a human? You have such a simple explanation for a dog. But how come humans can never do without divine or devilish intervention? Que horror, mano. O cachorro ficou preso ali eternamente. Acabou, não. Caramba, doido. Eu gostei da demo do jogo. Meu PC não vai rodar, mas eu gostei. Muito obrigado por terem assistido. Comentem aí o que vocês acharam sobre o jogo. E se vocês curtem esse tipo de gênero. Eu achei muito massa. E compartilhem os vídeos do canal aí. Pra gente poder... jogar uns negócios com o gráfico no talo aí. Fui!